Pra sobrancelha, ela tem quatro opções de produtinhos, tá? Vou falar um por um. Tem o duo de sombra, que são dois duos. Tem esse aqui, é o mais escuro. Já vem com um pontinho claro e um pontinho escuro. O claro eu costumo passar no início para ficar mais natural. E o escuro sempre no final, tá? Essa daqui é a dois. É para quem gosta de uma sobrancelha mais natural e mate. Temos também o Hello Brow, que é um gel de sobrancelha. Ele é um gel com a textura em. Parece um creme, mas ele é mais consistente. Ele é resistente à água. Você vai aplicar na sua sobrancelha, dá pra fazer um delineado marrom se você quiser. E eles todos têm essa esponjinha que conserva o produto, evitando ele secar muito rápido. Caso o produto seque, você pode colocar agora a blindagem, que a nossa blindagem tem o efeito de diluidor. Então você pode diluir o seu gelzinho se ele secar, tá? São três opções. Essa daqui é a cor média, ó. A textura dele é um creminho mesmo, ó. E depois que seca, fica mate, não transfere, tá? Temos um mais claro que esse e um mais escuro que esse. Temos as lapiseiras chanfradas, que são à prova d'água. As nossas lapiseiras, elas são para sobrancelha. Você pode utilizar ela para fazer fios, assim, ó, na sua sobrancelha, se você quiser. Ou você pode pintar tudo, tá? Ela é à prova d'água. São quatro opções. Eu gostei porque você pode aplicar até assim, ó, na linha d'água, para fazer um marronzinho. E na pontinha vem uma escovinha que você pode esfregar e aí você esfuma tirando a marcação. O que eu gostei dessas lapiseiras é que por vir essa escovinha, você pode até girar ela assim, ó, dar uma entortadinha e usar como brow up, que é aquela cerinha que dá o efeito brow illumination. Você vai pegar a sua cerinha e você pode pentear os seus pelinhos assim, ó. Lembrando que a cerinha Brow Illumination, ela na hora da aplicação, se você quiser mais potente, você pode virar o cabinho, pressionar e os pelinhos ficam bem grudadinhos. Se a sobrancelha estiver molhada com hidratante ou algum produto por baixo, não dá o efeito. Você tem que estar com a sobrancelha limpa para aplicar essa cerinha. Ela não é à prova d'água nem resistente à água. Ela dá um efeito de sobrancelha laminada. Aquele efeito de sobrancelha bem arrumadinha, só que parece que tá molhada, tá bom? Isso é incrível. E lembrando que todos os produtos de sobrancelha são produtos com funções diferentes, tá? Você usa conforme seja o seu gosto. Temos quatro opções, tem para todos os gostos, para todos os estilos.